Então, pessoal, nós estamos aqui na Main Street, na rua principal do Magic Kingdom, que vai em direção ao Castelo da Cinderela. Aqui, essas casas aqui nessa rua, gente, elas são baseadas na cidade natal do Walt Disney. Parece que você tá andando na rua de verdade, parece que você tá lá. Nós estamos indo assistir a Friendship Fair, que é a Feira da Amizade. São os amigos do Mickey que vai mostrar algumas histórias e algumas coisas. Let the shore breach on.
acabamos de sair do show e eu tô tipo, meu Deus, é muito lindo, é muito real. Eu tô apaixonada, eu não quero ir embora nunca mais. Apareceu a Rapunzel, a Elsa, o Olaf, apareceu o Mickey, a Tiana, da Princesa e o Sapo. Gente, é muito real, é muito lindo.